Olá, amigos do Birrinhas. Estou agora aqui na ART Schilliker, lá em Bamberg. Saí de Nuremberg e dá aproximadamente 40 minutos de trem saindo de Nuremberg até aqui. Eu estou falando baixo porque o pessoal daqui é meio bravo. Cheguei aqui, comecei a perguntar pelo Biergarten, estava fechado. Eu estou tendo uma experiência assim, não está sendo lá aquelas coisas muito boas, porque o pessoal é mais ou menos, não rude, eu posso dizer, mas eles são meio ásperos, eles são bravos. Então por isso que eu estou falando baixo. E aqui está um silêncio absoluto, como vocês podem ver. A Schilliker lá é famosa por fazer as cervejas defumadas, as melhores cervejas defumadas do mundo, eles são os pioneiros. Aqui também no Biergarten deles, no Biopub, na verdade, deles, eles são cheios de regrinhas. Assim, para você comer determinadas comidas, só pode vir aqui depois das 12h30 da tarde. Algumas cervejas também você só consegue beber no meio da tarde. Eu, a muito custo, consegui convencer a moça a me vender uma Lentebier, que é uma cerveja especial deles de primavera. E, bom, é uma experiência, eu não sei como foi a das outras pessoas, a minha pelo menos está sendo razoável. Está melhorando agora porque depois que eu convenci a moça a me entregar uma Lentebier, que por sinal é muito boa. Aquele cheiro de defumada, aquele cheiro maravilhoso de bacon, de presunto defumado. Enfim, se você tiver a oportunidade de vir um dia para Bamberg ou mesmo para Nuremberg, dê um pulinho aqui na ART Schilliker lá. Agora eu vou mandar um bretzelzinho, uma Weisswurst, que é como eu mando figurino. E daqui a pouquinho eu tô indo lá para Spätzle, que é uma outra cerveja, uma cervejaria daqui de Bamberg, também especializada em cervejas defumadas. Até mais.